noite. Quem vai responder é feiticeiro. Muito boa noite. São essas crianças. Para dizer que eu estou aqui no Bocoio, se bem que temos pouca gente aqui, mas não faz mal. Os que vieram fizeram bem. Eu estou aqui em nome desta organização, que é a Omunga. Sabem, né? Ok. Então é com esta organização que eu vou dançar aqui nesse palco agora. Animar o povo como é. Vamos, vamos dizer.